Ai, meu Deus do céu, que hoje tem gente especial aqui com a gente. Vicente! Olá, meninas! Fala, Pri! Oi, Pri. Ó... Tudo bem? <laughs> Tudo bom? Ó, antes de começar e apresentar aqui a Priscila Lobo, essa pessoa incrível. Vicente, faça as boas-vindas como você sempre faz, por favor. <laughs> Muito bom dia para quem nos está assistindo ouvindo de dia. Muito boa tarde para quem nos está assistindo ouvindo à tarde. E muito boa noite para quem nos está assistindo ouvindo à noite. E para aquele que nos lê, em boa leitura. Boa leitura. É, estamos transmitindo para o Spotify, YouTube, LinkedIn, Facebook, Twitch, Twitter, Twitch, Twitter, Amazon Music. Apple Podcast, é, Google Podcast YouTube, pod, Google Podcast, tem uma porrada. E aí, mais né? uma cacetada que eu nunca lembro, que tem uns nomes estranhos, mas nós estamos transmitindo. Hoje com a gente, hoje não, não é polêmica piada, mas a gente vai caprichar aqui para fazer bastante piada e quem sabe a Priscila traz uma polêmica. É... Ah, minha... <laughs> com a gente, Priscila Lobo. Muito boa noite. Boa Priscila. noite, bom dia, boa tarde. É, boa, Pri. Você que está assistindo a gente está no futuro, você está no dia 17. Nós estamos gravando dia 5. Nesse instante, o Palmeiras e o São Paulo estão jogando no Morumbi. Isso não importa. É... <laughs> Se você quiser deixar os recados aqui, os comentários para a Priscila, depois ela vai estar tá assistindo junto, ela vai ver os comentários, então faz com carinho. Se quiser mandar um chat, a gente vai deixar em destaque aí para a Pri ler depois. Com certeza. Priscila Lobo, Confeitaria, é isso, Pri? Vamos falar um pouquinho de você, depois a gente fala o que você faz? Vamos. Pode ser, com certeza. Então vem cá, você mora na cidade de Socorro, é isso, Pri? Socorrense, nascida Nasci... e moro aqui. Teve uma City. época Teve uma época que você morou em Bragança também, não teve? Morei em Bragança, dos 6 aos 11 anos, fugi de casa... For achar você aonde? Você saiu de Bragança ou não? Pô, seis ou 11 tá, anos, eu fugiu de casa. Devia você... Você ser meio você rebelde, empresa. Em casa. Casa. <laughs> eu tinha uns probleminhas com meu padrasto, meu ex-padrasto. Fugi de casa, deixei um bilhetinho para minha mãe, roubei a gavetinha da loja dela lá de dinheiro, Catei um dinheirinho, deixei um bilhetinho <laughs> e que eu tava indo embora. E fui para o com uma mochilinha nas costas e vim, vim para socorro. Só... Ônibus, você pega um ônibus de uma cidade para outra, É, isso? é mas não, imagina a criança pegar um ônibus sozinha. Eu cheguei na rodoviária, é e na hora que eu fui comprar a passagem, tinha uma moça lá. Falou, onde você vai? A menina falou: Eu vou o socorro, minha avó mora lá, vou na casa da minha avó. Ah, mas quem é disso? é gente de quem, né? Aqui a gente pergunta assim: você é gente de quem, né? Eu é. falei: ah, eu sou neta do lazinho do colchão. Estudei com a tia Jaque, com a tia Angela Conheço todo mundo E aí eu fui conversando com essa moça E acharam que eu tava com ela Então ninguém pediu documento, nada Puta aqui, Outra hora, ah! né? O, o tempo que eu entrei no ônibus E vim pra cá A minha mãe achou o bilhetinho e ligou desesperado Pra todo mundo da minha família Minha família inteira uf, foi pra Bragança Foi todo mundo, Meu minha avó, Deus. minhas tias Foi todo mundo atrás de mim em Bragança Porque eu não falei que eu tava vindo pra cá eu falei que tava indo embora. E aí eu cheguei aqui, fui da rodoviária até a casa da minha avó, a pé, que é um, uma certa distância, é perto da. Não sei se você vai lembrar do asilo. Sim, então, é uma, claro. É uma, é uma pernadinha, e eu sabia onde ficava o esconderijo da chave da minha avó, que ela deixava embaixo de um vasinho na época. Aquela na época, moça, você hein? viu, Vicente, que ela, ela tomou cuidado, na época, hoje, se você tentar hoje? entrar lá, não vai estar tá no vaso, vai estar tá onde? Não, Vicente? minha avó, minha coisa... avó não mora mais naquela casa, não <laughs> uma casa, mas tinha, eu achava. E eu entrei e fiquei lá, eu vi, eu achei estranho, que não tinha ninguém na casa, né? Caramba, entrei, meu. comi, bolacha, fui, fiquei assistindo um desenho. Aí uma fui sessão tomar da banho. tarde, Sossegada. A hora que eu fui tomar banho à noite, isso foi de manhã que eu saí de casa. Quando foi à noite, eu fui tomar banho. A vizinha escutou o chuveiro ligado e foi lá e viu que eu tava lá. Aí a vizinha ligou pra minha avó, daí, bum, veio a família inteira Nossa, pra cá, Nossa senhora. Mas, daí, essa eu, altura, eu acabei vindo morar com a minha avó daí com 11 anos. Daí eu não quis, Aí, eu, depois mais pra frente eu voltei para fazer cursinho, as coisas em Bragança, acabei voltando morando com a minha mãe. Mas com 11 anos eu fiz essa peripécia. Ah, vou falar Priscila ou Vicente, deixa eu falar um pouquinho da Conecta aqui. É, Conecta Nuvem, transforme aí a sua rotina com o Google Workspace da Conecta Nuvem. Receba dicas gratuitas, treinamentos práticos, suporte especializado para empresas, parceiros Google Cloud com mais de uma década de experiência. Eles possuem aí as melhores ferramentas para melhorar ainda mais o seu trabalho com as plataformas do Google esses caras são fera, pode pegar aí no QR Code, entrar é, no canal deles, vai ter um bocado de material bacana. Entre em contato, fecha a parceria com a sua empresa, você não vai se arrepender. Volta, Priscila. Olha que legal isso aí, cara. Prime, coisa. Achei, achei interessante. Você é a mãe do, do Rafa, tem cinco anos. Mãe